Continuo não dando comentário nenhum. Ah, eu acho, eu achei. Qual é o mais gato? Comentário. Vou perguntar pra moça da nossa mesa. Qual é o mais gato da mesa? Ah, ela tá comprometida emocionalmente. Ah, ela tá? Tá. Olha, Paulinho Vilhena, pra terminar. Paulinho Vilhena compara sua namorada com o Garfield. Por quê? Ele deve ser porque gosta de lasanha. Preguiçoso. Pode ser, pode ser. Deve ser preguiçoso. Tem personalidade forte. Tem várias opções. Pode ser. E a última manchete é Eduardo Seibles está em Salvador. Ah, essa é menos importante que a do cabelo da namorada do Whindersson, que tá sempre bonito, né? Conte aí o que é que você veio fazer em Salvador, querido. Peraí. Eu vim gerar comentário aqui, tomara que gere comentário. Imagina amanhã. Eduardo, é um fracasso em Salvador e vocês rindo da minha cara no programa de amanhã. Não foi ninguém pra essa miséria. Exatamente. Então eu vim aqui primeiro tentar fazer com que seja o maior sucesso possível. Pronto. O rei do mundo. Já ouvi que aqui é o programa mais ouvido em Salvador. Não sei se foi um grande mentiroso. Mentira, dá traço. É mentira? Aqui é traço direto. Aqui é tipo a rede TV do rádio. TV traço. Entendi. Então tem lavagem de dinheiro, porque é muito chique aqui. Eduardo, dê direito o serviço, porque as pessoas querem saber direito mesmo. 4, 5 e 6 de maio. Exatamente. Hoje, amanhã e depois. Sesc Casa do Comércio, 9 horas da noite, domingo 7. Casa do Comércio é aquele prédio bonito, esquisitíssimo, assim. Tem ali na Tancredo Neves. Exatamente, a Tancredo Neves. Todo mundo sabe. O avô do nosso querido Aécio. Todo mundo sabe. Não vou entrar também nesse. Não vou entrar nesse âmbito agora. Já que estamos falando mais ou menos nisso, a peça fala mais ou menos sobre isso, né? Falei. Fala sobre pessoas que fala sobre o egoísta, né? Tá. Todos eles. Fala sobre o egoísta que a gente mesmo pode se tornar. Então é a história de um cara que é o rei dos canalhas. Ele se torna o rei do pior tipo de pessoa que se pode ser. Tá. Onde você foi buscar inspiração? Oh. Em Ibsen, não fui eu, na verdade, foi o Roberto Alvim, que inclusive é um grande dramaturgo, né? Na minha opinião, o melhor e o mais sensível da nossa geração, assim, da minha geração. Ele é um pouquinho, nasceu um pouquinho antes de mim, um pouquinho mais velho. Quantos anos você tem? Eu tenho 31, sou um pequeno moleque. E aí, essa peça é baseada no Pierre Gint, do Ibsen. Do Ibsen, eu vi. Que é uma peça gigante, tem 6 horas e não sei quantos atores e tal. E ele fez uma adaptação, uma livre inspiração em cima dessa peça, abrasileirando alguns temas para trazer esse tipo de... para mostrar esse personagem, que é esse fantasma que habita em todos nós, né? Graças a Deus você não tá sozinho. Você não, tem um sozinho. Porque agora todo mundo vem sozinho, eu sei que o momento é de crise, né? Você está com outros atores que fazem vários personagens, esses outros atores. Sim, inclusive com a minha esposa, que é o nosso casamento em cena. Pela primeira vez a gente está fazendo uma peça junto. Tava um momento difícil da relação. Também tem um cabelo lindo, tá com um cabelo maravilhoso. Logo nessa viagem, né? Tá com um cabelo lindo, minha esposa. Tá fazendo escova direto. Faz uns 3 anos que ela não corta. Então ela deve estar uma coisa meio oferenda, sim, né? Sim, tá tipo Assembleia de Deus, o estilo Assembleia de Deus. Mas tá deixando o cabelo crescer também do corpo, pelo amor de Deus. Do corpo? Porque a crente é assim. A crente não raspa, nada. Não, não é toda crente, não. Você tá mal informado. Olha lá, hein? Por exemplo, eu tenho uma madrinha minha que é crente, tem um cabelo maravilhosamente grande e é toda depilada. Ah, então você tá rompendo a tradição. Eu não sei, a madrinha minha, não sei. Mas onde nós estávamos mesmo? Pelo amor da sua esposa que tá fazendo a peça, os sim, atores. E também com o Diego Becker, o Claudinei Brandão. O Claudinei Brandão, que é do Parlapatões, faz peça com o Bob Wilson, é um grande ator, é um grande palhaço. E o Thiago Briante. Tá. Que é o de 22 anos, que é o nosso mascote. E aí, é o novo vocês Thiago estão Lacerda. Rodando, estrear no Rio, São Paulo, vão estrear a lá? A gente vai fazer provavelmente uma turnê. O ideal seria fazer uma turnê em todos os lugares, né? Tá. Mas não tem condição de fazer mesmo assim, porque a gente é independente, não tem patrocínio. Inclusive, você quer patrocinar a gente, fica à vontade na hora que você quiser. Então a gente faz com investimento nosso mesmo, dependendo da bilheteria, para se manter em turnê. E aí a gente faz uma... Pra se manter em turnê, que eu digo, em viagem pelo Brasil. E depois a gente gosta de entrar em cartaz também. Então, como o elenco mora no Rio e em São Paulo, a probabilidade de entrar em cartaz no Rio e São Paulo é maior, claro. Infelizmente. Mas a turnê dá uma salva, né? É gostoso fazer. Então vocês estão viajando importante. Antes de fazer em Rio e São Paulo? Sim, todo mundo faz ao contrário. Eu prefiro fazer turnê. Mas eu acho legal, porque aquece o espetáculo. Claro, não, forma, eu prefiro fazer turnê. Você aprende a fazer a peça e você conhece... Salvador é que cidade? Décima nona? Nossa, então vocês estão desde quando? Já? Rodando. É um mês e meio. Tá, todo fim de semana, normalmente, a gente viaja. Semana que vem é Fortaleza. Não pode ser um mês e meio. 19ª cidade? Ah...
É, a gente faz às vezes, exatamente, a gente já fez Manaus e Belém. O famoso pinga-pinga, não sei onde eu estou acordando. Tipo sertanejo. É, exatamente. Eu me espelho nessa galera sertaneja. Boa porrada. Sem o jatinho. Diz que o primeiro do lote de ingressos promocionais para a sessão de hoje, bom, já foi aí, isso foi sempre promocional. Falam, né? Isso aí sempre falam. Pra... Os ingressos custam entre 28 e 86. Isso é alguma coisa ligada à numerologia? Não sei. Isso aí sempre roda, eu também sempre fico curioso, porque sempre muda de acordo com a cidade, muda o valor do ingresso. Né? O meu sonho é ter patrocínio para cobrar R$5, que eu acho que é isso que é legal. Então, se eu tivesse patrocínio, tenho a certeza que um dia eu farei muito barato. Aí ele, o produtor local normalmente faz um cálculo. De 28 até de uma pilastra. E deve ser. Então deve ser. De 28 a 86. Deve ser inteira, deve ser 86, a meia deve ser 40 e pouco. E deve ter um lote da meia. O municipal de São Paulo tem uma leva de lugares apavorante. Mas eu tenho também promoções, a gente pode fazer promoções. Por exemplo, você que chegar na bilheteria do teatro hoje, amanhã ou depois, que são os dias da peça, na bilheteria do teatro só. Chegar pra bilheteira ou pro bilheteiro e falar assim, ó. Que isso, cara? Que isso? Paga meia. Então, isso é, vale um, você vale uma meia. É um desafio, é um desafio. Então, aproveite isso, porque pode ser que aconteça muito e que você perca a sua oportunidade. Repita aí, meus queridos. Vou te repetir, o tempo não precisa ser tão longo, mas você tem que fazer razoavelmente esquisito. Tá. Que isso, cara? Que isso? Aí ganha meia. Você já gravou isso aí, Cláudio? Grave isso, viu? Pronto. Pago promocional. Faz uma vinheta, pronto. É óbvio que eu vou usar essa vinheta. 101,3. Pronto. Olha, o chiclete aparecendo. Aí Moreira pergunta aqui, Eduardo, se ele não faz mais a Raquel Cheiradaça. Não, eu parei com a Raquel Cheiradaça. Na verdade, foi um personagem que ela me pediu pra eu fazer, porque alguém foi entrevistar ela no Pânico e perguntou, se alguém fizesse um personagem seu, uma imitação do Pânico, quem que você queria que fizesse? Aí ela falou, eu queria que fosse o Edu. Eu meio que fui obrigado a fazer. O personagem virou um sucesso. Não foi um sucesso. É só uma trocadilho com o nome. Era uma brincadeira do nome, como se ela fosse cheiradaça. É. A personagem, eu não tenho nada a ver com a vida pessoal dela, real. Mas a personagem era realmente muito louca e tal. E era só uma brincadeira de... Uma gag, praticamente, de circo em cima do nome. Você fez quantos anos o Pânico, Eduardo? Cal pergunta 18. Aqui, boa tarde, abraço para o Eduardo. Pergunta a ele se ele acha que o Pânico deve voltar para a TV ou não. Para mim foi muita falta. Pô, é bom fazer falta também é bom. A saudade é ótima, né? É ótimo fazer você falta. Você fez desde que foi para a TV? Você começou logo? Não, eu entrei depois que o Pânico já era um sucesso. Já foi para a Band, já estava na Band. Não, foi na Rede TV, mas eu entrei depois que saiu o Mendigo e o Quietinho, que fazia o Vô Num Vô, que já era um grande sucesso. Claro. Que isso aí foi depois das Sandálias da Humildade. Então eu entrei depois do Pânico já ser um fenômeno. Tá, e você vinha do teatro, como é que era a história? Eu faço teatro desde 3 anos de idade, no Rio. Um fenômeno. Sua mãe que obrigava? Como era? Não, a minha mãe fazia... Eu ia ser artista, não fui, vai quase. A minha mãe fazia teatro no tablado, a minha tia dava aula, minha tia Maria Vorrice dava aula no tablado, ela ajudou a fundar o tablado com a Maria Clara. E a minha mãe dava... Minha mãe tinha aula de hobby ali, ela fazia o curso livre. E a minha avó dava aula de canto, de voz, né, nessa turma. Por ali, ou seja, eu ficava traumatizado e entrava no ramo, né? Não, eu ficava assistindo os ensaios e minha mãe me levava pra ver as peças infantis da Maria Clara Machado. Tá. Que são as melhores peças infantis do mundo. Sem dúvida. É melhor do que qualquer crônica de Nárnia, se você parar pra pensar. Pra ler. E aí eu ia ver Pluffy, o Cavalinho Azul. E aí eu pedi pra minha mãe pra ser ator. Já com 3 anos, e ela me botou na Casa de Cultura Laura Alvim, eu fiquei até poder entrar no tablado, e aí fiz tablado, depois fui pra São Paulo, entrei no Pânico, etc. E aí? E agora estão aqui. Se aposentar em pouco tempo. Tomara que não. Olha aqui, ó, pode ter... Turma da redação fazendo pergunta pra você aqui. Matheus Simonides, qual foi o maior aprendizado que ele teve saindo da Band e indo pra Globo? Que pergunta cabeça. O maior aprendizado... Matheus Simonides é cabeça. Que o salário pesa. Matheus é cabeça. Revele. Foi isso. Não, eu tive um aprendizado bom, assim. Porque, por exemplo, todo mundo acha que eu saí do Pânico e fui pra Globo pra ganhar mais.
Sim. Na verdade, eu nem sou contratado da Globo. Eu não tenho contrato. Tá. Eu trabalho contrato por obra. Até porque o meu aprendizado foi isso. É ser um artista assalariado é bom financeiramente, só que artisticamente pode ser um perigo. Então, eu saí do programa para poder me arriscar em outros lugares. Eu gosto de começar do zero, realmente. Assim, eu acho que isso me estimula. Por exemplo, quando eu fazia um personagem de sucesso no Pânico, sei lá, eu fiz o Prateado. Aí me falavam mesmo, assim, não, esse personagem você nunca vai fazer um melhor do que esse. Era o melhor dos anos. E aí, quando falavam isso, eu parava de fazer. É um porre, né? Porque quando você para de fazer, você se obriga a ter que criar uma outra coisa. Tá. Porque se você fica naquela coisa que todo mundo fala que é legal, você fica ali e continua fazendo, ainda mais em televisão, que na internet sucesso dura 15 segundos, na televisão ainda dura 6 meses. Um pouco mais. Então você, depois de 6 meses, já não é mais novidade, você já tem que ficar se coçando. Desculpe interromper, porque vai complementar aí. Como é que você lida com todas essas linguagens hoje? Eu acho que é tudo a mesma coisa. Tudo a mesma coisa? É. É que a gente não entendeu ainda como isso funciona, entendeu? Porque a gente ainda vive uma educação. Estamos no meio da revolução, eu fico dizendo aqui. A gente já está no meio. Exatamente, está no começo dessa revolução. No começo da revolução digital. É, a gente entendeu isso. É natural, daqui a pouco a gente vai entender. Mas é como se fosse apenas um caminho, um instrumento. Como é o rádio, como é a televisão, agora a internet. Mas a internet é devastadora. A internet é tudo, ela engloba tudo. E o que vai ser depois da internet vai englobar a internet também. Porque Mas Eduardo, você já tem experiências, por exemplo, do teatro usar novas tecnologias, e do palco do teatro migrar para outra coisa. Você tem interações hoje que possibilitam outros desdobramentos, né? Então, assim, é a mesma coisa, mas tem plataformas diferentes, formatos diferentes. Acredito que isso são os homens, é o artista transmoderno, não é mais pós-moderno, sabe? Boa definição. Já é uma outra definição de termo. Porque você tem que realmente pensar no que você tem que trazer de novidade para essa galera que tá... Sim. Que vive isso, né? Todo mundo tá vivendo isso. A gente vive com o tablet, com a tecnologia, a gente fica querendo saber. Tem muita informação. As pessoas falam, não, antigamente as pessoas liam mais. O Leandro Carnal fala que, tipo, não, as pessoas leem muito mais hoje. Qualquer... Só que a gente tinha formação. A gente se formava, não só se informava. Então é muita informação e pouca formação, né? A gente precisa dar um intervalo. Como é que pronuncia seu nome de verdade? Porque imagina se a gente botasse um uísque aqui no meio. Vamos. Não faço não, que a noite, a noite. Só estava esperando você pedir, na verdade. Babi, por favor, uísque. Ei, Eduardo, diga aí. Como é seu nome? Como pronuncia seu nome de verdade? É Sterblitch. Mas, na verdade, eu perco para a maioria. Eu sou democrata. Então, tipo, como você fala. Já é difícil falar. Então, só você tem a preocupação de querer falar meu Fernando, sobrenome... Fernando, por favor, repita o nome dele. Sterblitch. Ok, comerciais, a gente volta pra cá. Traz uma flanela. Sterblitch. Traz uma flanela pra limpar a espuma do microfone. E o uísque, por favor. Vira pra lá. A roda aqui é do povo, onde se diz o que diz. Roda Baiana. A rádio da cidade. Metrópole FM. Um abraço e a gente para o tempo. Neste Dia das Mães, o Shopping da Bahia vai deixar o seu abraço ainda mais gostoso com uma super promoção. Troque R$200 em notas mais R$20 em dinheiro por um kit O Boticário com três colônias clássicas O Boticário de 50ml, Água Fresca, Tati e Cecita. Consulte regulamento no site e aproveite. Dia das Mães, Shopping da Bahia. Amor que a gente sente na pele. Clínica Odontológica Doutora Silvânia Rocha, Avenida Anita Garibaldi, Centro Odontomédico Itamaraty, Sala 1208, telefone 352-1880. Clínica Odontológica Doutora Silvânia Rocha, aqui os cuidados fazem a diferença. Liquidação Dia das Mães Ricardo Eletro. Preços que nenhum concorrente tem. Eu comprei volume, quantidade, para fazer maior liquidação da história do Dia das Mães. Lavadora Electrolux 15 quilos. Só 1.499 em 10 sem juros. Refrigerador Electrolux Frostfree 371 litros. Absurdo, 1.799. Só 1.799 em 10 sem juros. Micro-ondas ou batedeira planetária Arno, só 299 cada. Achou o preço melhor? O Ricardo cobre. Ricardo Eletro.
Chegou uma novidade deliciosa ao Shopping da Bahia. Um festival gastronômico inspirado no talento culinário da escritora Zélia Gattai. Os restaurantes Chiro, Outback, Pereira, Mariposa, Oliva e Paris 6, unidos para homenagear as memórias de sabores de Zélia. Surpreenda-se com os pratos criados pelos restaurantes para o festival. Experimente 4 deles e ganhe um livro exclusivo em homenagem à escritora. Festival Gastronômico Shopping da Bahia, de 13 de abril a 13 de maio. Aproveite. Consulte regulamento. Giramundo Viagens e Turismo. Ligue 3267-2800 e 3264-6611. Realize seu sonho. Viaje com a Giramundo Turismo. Com apenas R$ 49 por mês, você tem água pura e gelada em sua casa ou escritório. Super Zonsoft. É prático e econômico. Visite estandes nos principais shoppings de Salvador ou ligue 3254-6100. Com as obras de requalificação da nova orla da Barra Ondina, o trânsito na região foi modificado. Agora, a Avenida Oceânica tem sentido único em direção à Barra, entre a Rua da Paciência e a Avenida Ademar de Barros. Quem vai no sentido Rio Vermelho pode seguir pela Ademar de Barros, acessando a Garibaldi. Durante as obras, evite a região e utilize vias alternativas. A requalificação é mais um benefício para você. Prefeitura de Salvador. Nunca se fez tanto por nossa cidade. A Câmara é da gente, vem ouvir, pode falar. Nossa casa é transparente, pra você participar. Salvador, quero ouvir sua voz. A cidade é da gente, a Câmara é de todos nós. Ajudar a melhorar nossa cidade é fácil. Acesse o portal e as redes sociais da Câmara. Assista às sessões plenárias pelo Facebook. Sintonize na TV Câmara. Participe, Câmara Municipal de Salvador. O poder do cidadão. A hora é agora. A terceira turma da Escola Metrópole de Comunicação vai começar. Garanta seu lugar nesse encontro com os melhores profissionais de jornalismo e comunicação da Bahia e do Brasil, de 21 a 26 de maio. Durante uma semana, você vai mergulhar no jornalismo, na rádio que é primeiro lugar em notícias em Salvador. Para saber mais e fazer sua inscrição, acesse escolametrópole.com.br e aprenda com quem sabe fazer. Recebendo o ator e multi... Como é que você usou uma expressão que eu achei mais o ator? Multifacetado. Trans, não, você falou um negócio aqui. Trans. Transmoderno. Transmoderno, Eduardo Stebrich. Mas eu não falei quem eu sou. Não, tô falando do conceito do ator. Sim, o conceito do novo ator. Transmoderno. Sim, não, nós queremos, nós devemos ser. Você lida com multiplataformas. Nós, somos, nós devemos ser homens transmodernos. É, com então, multiplataformas. Eduardo, como é que você lida com o politicamente correto no humor? Eu lido otimamente bem. Eu acho que a nova fase é o erudito agora. Sim. Acho que os Estados Unidos entrou no politicamente incorreto com o Lenny Bruce e com o George Carlin há 50 anos atrás aconteceu isso. Tá. O Lenny Bruce estudou direito para poder se defender em cena. Tá. Porque ele falou boquete e foi preso. E... que falou um palavrão em cena. Sabe, você fala, não pode falar na rádio, por quê? Poxa, porque eu, acho que tem família assim. Sabe que na sua peça você não poder falar um palavrão? É um absurdo, ele foi preso por causa disso, né? Aqui no máximo as pessoas vão ficar tristes comigo, mas ele foi preso. Tá. Então, tipo, e aí ele teve que estudar direito pra poder se proteger no próprio texto dele em cena. Isso aconteceu há 50 anos atrás, 60 anos atrás. Aqui tá acontecendo isso agora. O que acontece muito, que eu percebo, é que eu acho que pode ter piada polêmica, pode ter piada pesada, pode ter... porque não pode ter piada burra. Então, eu por exemplo, mesmo, muitas vezes, a gente quando joga piada, eu fui muitas vezes burro. O que é que você chama de piada burra? Burro é você não ser inteligente o suficiente, sensível o suficiente de entender como aquilo pode comunicar, que não é só do jeito que você entende. Aquilo pode ter uma segunda, a terceira, pode, exatamente, principalmente, virar contra você. Principalmente digamos. Numa pessoa que num humor completamente nonsense, que é o que eu mais gosto, sabe? Então, tipo, você pega, junta símbolos, as pessoas entendem aquilo da forma delas. E você realmente jogou aquilo para elas entenderem da forma delas. Só que você foi burro o suficiente de não entender a profundidade daqueles símbolos. Ou você foi raso, sabe? Então, não, então, eu acho que hoje tá mais difícil de você fazer qualquer coisa, porque
agora tá correto, sabe? Tem pessoas que se sentem mal, se sentem agredidas com termos e com algumas palavras. Então tem que, a gente tem que reaprender a falar. Tem gente que se sente mal em ouvir denegrir, sabe? Sim. Por que clarear é positivo e denegrir é negativo? Claro. Então, porque também quem escreveu o dicionário foi um monte de homem branco, meu irmão. É claro. Entendeu? Quem, não tem, não, quem, discute, tá preta. Quem discute o aborto é um monte de homem branco. Sabe? Então, tipo, tem um monte de questão que está sendo rediscutida. E como humorista, nesse, no caso do humor, né, tem que ser inteligente e tentar reestruturar o eu acho que é possível. Você tem, claro, você tem que ser melhor do que você tem que ser melhor. Vai dar mais trabalho. Não tem mais graça. O Mr. Brown lá arrebentaram nessa percepção, claro. Onde ele trabalha tudo isso. Exatamente. E aí teve uma genial. Cena que o cara chegou e falou assim... Mas uma grana preta! Ele falou, isso é bom, repita várias vezes. E a grana preta é ótima. Pela primeira vez, e agora que a Michelle está fazendo mais sucesso que ele. Isso entendeu? É isso é maravilhoso. Então, tipo, a gente tem que reaprender a fazer o humor. Não é nem pra, porque pode existir humor agressivo, pode existir isso. Só que ele tem que ser mais engraçado do que agressivo. Sempre. Você já teve alguma questão brava com você? Tem que ser inteligente, não burro. Sim, não é pra parar de ter. Pode ter a Dercy, pode ter o Costinha, pode ter sempre. Se você não, tudo. Se você tá passando da medida, você não tá engraçado. É isso aí. Você tem, a questão é um bom senso. E aí é esse bom senso que difere quem é bom artista e quem não é tão bom. E isso é o público que define. E brincar com os limites é seu papel. Sim, mas o limite do público, não é o meu. Sim, exatamente, exatamente. Porque o público quer isso, Eduardo, né? Eduardo, você já teve uma questão braba aí com você, dessa coisa do politicamente correto? Não, de racismo, que eu fiz um personagem todo de blackface e entendi completamente onde eu fui burro, onde eu fui completamente imbecil e burro, de não entender como aquilo poderia se comunicar. Porque, por exemplo, eu imitei o meu gato e as pessoas levaram aquilo ao macaco, sabe? Sim. Tipo, em nenhum momento eu tava comparando uma coisa a outra ou colocando uma coisa na outra. Só que, sociologicamente, isso é uma parada tão grave que eu entendo aonde eu fui burro, entendeu? Aquilo não foi provocativo. Aquilo simplesmente foi porque eu queria atingir um público infantil e tava com Fred Mercury prateado na cabeça. Ah. E aí eu fui burro. Mas aquilo ali deveria ter acontecido. E como bate em você o porra, fiz merda? Ué... Mesmo assim... Naturalmente, é uma guerra contra mim mesmo, né? Tipo, opa, por que isso aqui tá acontecendo comigo, sabe? Por que tá acontecendo isso aqui? Como que eu tenho que comunicar? Como isso aqui vai fazer eu evoluir como ser humano? Onde que realmente eu tô errado? Onde que as pessoas estão exagerando? Onde que eu posso... Onde que eu vou discutir isso na minha cabeça? Isso tem que ser discutido e debatido todos os dias com todo mundo, sabe? Tipo, porque são questões diárias, realmente, a gente vive. O humor pode reforçar o que há de pior, pode ser o avanço total. Esse cara que eu faço na peça é o que há de pior no ser humano. Tá. Então é uma forma de você ver. Todo mundo tem o demônio e tem o Deus em si, né? Só que tem pessoas que dão tilt. O Prembaba fala um negócio maravilhoso, sim, que você chega... a sua alma tem um propósito, né? Pra viver essa experiência na Terra, você tem que ter um... A sua alma vem com um propósito e você precisa de um ego pra poder viver isso aqui. Você precisa de um corpo, de uma identidade aqui na física, né? E às vezes as pessoas se perdem, perdem o propósito da alma pro propósito do ego. Sim. E acaba vivendo de acordo com o que ele... O ambiente mesmo, do que o mundo vai fazer pra ele, não do que ele vai fazer pro mundo, sabe? E a maioria das pessoas vive desse jeito, entendeu? Sim. Falando, tem uma coisa interessante quando a gente fala. A peça discute e espelha isso, sabe? A capacidade de quem sabe se utilizar do humor, ou quem tem esse humor como uma ferramenta. Todo mundo tem funções artísticas, falando sobre o ponto de vista psíquico, né? Então, já que você tem essa quantidade de humor, Fernando, etc., a gente sabe que essas pessoas têm uma capacidade que é traspassar a consciência. Então, você está dialogando aqui, né? Mas já está, através do humor, bypassando essa consciência e indo direto, seja na ferida, seja no estigma, seja no que for. Lidar com isso não é fácil. O Chaplin falava aqui, se as pessoas soubessem o quanto que ele fala de sério dentro da brincadeira que ele está propondo ali, sabe? Eu acho que o humor ele é terapêutico, tipo, ele consegue te acessar de uma forma mais fácil. Claro. Por exemplo, as pessoas durante a peça... Por que é uma comédia essa peça minha? Porque a alma é salva. E no Peer Gynt real, a alma dele não é salva.
o brasileiro precisa ter uma esperança de alma salva. Se não, acabou. Entendeu? Sim. Então o nosso Pierguinte, ele é salvo no final, mesmo depois de ter feito toda aquela, o nosso Eduardo, tem mais uma coisa, o nosso que eu Eduardo acho Cunha, ele é abençoado no final, porque a escolha é dele o tempo inteiro. E falar, a escolha sempre é sua, mesmo... Tem uma coisa também do humor, André. Diga, Babi. Desculpa, e a pessoa ri, a pessoa ri do vilão. Ela acompanha a trajetória dele desde moleque até os 80 anos. Quando ele começa a falar que traficava escravos, que não sei o quê, que ele quer ir pra Síria, e ele quer pegar um exército de rebeldes e transformar aquilo numa ditadura. Aí você fala assim, meu Deus, eu tava torcendo pra esse cara. Sabe? Então, gera isso. Então, maravilhoso. É o tipo de... Humor não é necessariamente você dar risada, entendeu? É, mas aí é que tá. Eu acho... Eu não sei se vocês concordam comigo, Fernando, sobretudo, que é um diretor de humor há muito tempo. Eu acho que o humor não tem meia boca. Ou ele é muito inteligente, ou ele é uma merda. Às vezes você tem um filme mais ou menos, ou uma peça mais ou menos, que não é de humor. Humor, ou ele é muito bom, ou é ruim. É. E a coisa inteligente faz as pessoas pensarem, faz... futuca as almas. Eu acho que a inteligência desaproxima o popular, né? Ninguém se acha inteligente. É. Só os acadêmicos, é, né? Eu acho que é a sacada. E os publicitários? O humor ou tem sacada ou não tem sacada. É isso aí. O humor sem sacada, ele é ruim. Não é, é ruim, não tem meio. Ele até tem a piada, você até... Você acha que é horrível? Você pode aprender a fazer humor? Acho, porque é matemático. Só que eu nunca não fiz... Eu sempre tive mais facilidade pra fazer humor sem saber. As pessoas foram rindo daquilo, né? Eu não sabia que aquilo era engraçado. Eu gostava do Buster Keaton, que fazia tudo sem rir. Ah. É, mas aí não é ciência, isso não é matemática, isso é talento. Não, mas mas tem... Tem os dois, né? Porque humor porque é difícil também fazer chorar. Mas eu acho que fazer rir é mais difícil, muito porque as mais. Pessoas eu choram acho. Mais. É o que eu estava falando. O ser humano, ele é mais... Ele sofre mais do eu que... Eu escrevo aqui um texto... Ele está sorrindo, ele está chorando. Eu escrevo aqui um texto piegas e faço um filme de um menino que é abandonado e chora todo mundo. Já pensou, você nasceu uma... Vai fazer uma comédia. Gargalhada, na hora que der o tapa... E fazer... Ah, pensei! Larga a criança lá. Eu fico todo mundo em pânico, a criança dá uma gargalhada. Mas também tem uma coisa que às vezes o ser humano acha que a dor é ruim e que a gente lida muito mal com a dor achando que é ruim. E às vezes a experiência de vida, a grande missão da vida é você aprender a lidar com a dor, claro, física. Ah, mas eu acho que assim... E a gente acha que é ruim, sabe? Então, eu acho que o que ele quer dizer é mais instrutivo. Né? Ele diz, se desenvolve mais a partir da experiência isso. com a dor. Não existe poema sobre felicidade, só sobre uma frase melancólica, meio distante, ou uma saudade. Sabe, é sempre uma música boa. Não tem música boa na relva. Não, a não ser em Salvador. A não ser em Salvador. No Brasil, a não ser no Brasil, que no Brasil tem realmente coisas muito diferentes do mundo inteiro e muito interessantes. O artista brasileiro é o melhor artista e o mais interessante do mundo. Você afirma isso? Eu concordo. Só que ele não sabe disso. Me pergunta, Andrezão, peça para Eduardo contar de quando ele era viado. Abraços ao meio. Olha, eu descobri sua vida. Onde você foi? Eu vou sair do programa agora. Eu sou. Você foi convertido como? Eu sou. Não fui convertido. É que no Jô, na verdade, eu já estava no Jô bêbado. Mano. E aí eu não lembro direito, tive que rever para entender o que eu tinha falado. E aí ele falou, inclusive, é um termo pejorativo, só que foi colocado de uma forma tão banal e tão boba que não é agressivo. Essa questão de como você coloca o lugar, né? Como que é o carinho do que você coloca aquilo e qual que é a agressividade do que você coloca aquilo, né? Até, às vezes, falando de uma forma agressiva, você tá cheio de amor falando aquilo, né? Mas enfim, eu falei assim, quando eu era pequeno eu era viado, porque eu tenho umas fotos quando eu era criança. Mas Eduardo, você e eu viado sempre total, fazia viado teatro, roteiro, né? E o meu tio zoava o meu pai, porra, brincadeira machista de dois homens na família, jovens, brincando, pô, já era. Assim, e meu tio ficava falando pro meu pai que eu ia ser gay. Já era, é ótimo. E meu pai achava. meu tio completamente machista, zoando meu pai. Já era. Que absurdo. Aí já, né? Foi. Um absurdo. Meu pai sempre liberal. Meu pai adorava. Mas dava aquele canto de meu olho pra você, meu pai fazia, né, desfile na praia e eu desfilava. Ele é meu pai é completamente maravilhoso. E meu tio, meu ex-tio falava, machista.
E aí eu fiquei com isso na minha cabeça, já minha adolescência inteira. Porque... Júlio deve ter adorado essa história. Porque aí eu falei, mas ele falou, mas quando você... Aí eu mostrei as fotos, realmente, eu era super, super, super comunicativo. E ele entendeu isso. Solto, como né? É, ele entendeu livre, ele entendeu, pô, que ótimo que eu sou isso, né? E aí aí o Jô perguntou, mas quando é que você descobriu que você não era gay? Que você não era viado? Eu falei assim, quando eu descobri o que o viado fazia. eu sou gay espiritualmente total. Total. Eu sou completamente gay, assim, mesmo. Os meus amigos gays acham que eu sou gay. Uhum. Talvez eu seja gay e não tenha descoberto. Mas você falou que tinha galinha gorda, mas... Mas eu não, falou, né? Eu não tenho atração sexual por homens. Você deve estar em uma das 51 categorias. É só sexual. Eu tenho uma atração toda total, atração, menos eu tenho sexual. Menos sexual. Então eu sou mais ou menos gay, talvez. Explicação perfeita. É um gênero que daqui a pouco vão descobrir. Tá pensando, vão catalogar daqui você a pouco já. Vão me catalogar, certamente. Se é que já tem uma amiga, uma categoria. Querido mais ou menos gay, você podia falar de novo? As pessoas estão perguntando sobre a peça. Não, deu um serviço de novo. Olha, eu queria muito pedir um favor para todo mundo que está aqui presente, virtualmente, analogicamente e fisicamente. Para que é muito importante que vocês divulguem a peça. A gente está com 3 sessões, então é muito difícil. Normalmente, quando vem um dia só, é mais fácil a gente lotar. A gente está com 3 sessões, então é um teatro grandão, lindo o teatro. Então, a gente precisa, principalmente, que vocês individualmente... Estou falando que nem a Dilma, né? Não fale sobre isso, só que eu tenho rido muito. Não, eu amo a Dilma. Eu também gosto. Eu amo a Dilma. Eu também gosto. Mesmo? Eu amo a Dilma. Eu gosto de falar essas coisas assim, cara, mas eu amo uma pessoa da Dilma. Amo ela mesmo. Eu mando um beijinho da Dilma no meu WhatsApp pra várias pessoas, assim. Já me perdi, tá vendo? Agora falar da Dilma. 5, 6 e 7. Agora a direita de Salvador não vai na minha peça. 5, 6 e 7. Hoje, amanhã e depois. 4, 5 e 6. Hoje, amanhã e depois. Assistam O Rei do Mundo no Teatro ali do Comércio, da Casa do Comércio, no SESC, Casa do Comércio. Deixe, sabe, e principalmente divulga, bota no seu Face. Adoro horários, bota, horários. Não sei o horário. Hoje, amanhã, 21 horas. E no domingo, 19. Domingo é sempre mais cedinho, porque por que a galera... Que a pessoa deve assistir a sua peça? Tem um par de convites pra ele. Eu acho que a pessoa deve assistir a minha peça, porque é uma peça que ela espelha isso, desse absurdo que a gente vê de... Nossa, quantas pessoas... Quanta malvadez que existe no mundo e eu não sabia, sabe? Você vê o que está acontecendo, de uma certa forma, na nossa vida, de uma forma profunda e, ao mesmo tempo, se divertir com isso. É comédia. É uma comédia. Daqui a pouco, fica profundo, eu não vou. Você vai se divertir, mas é profundo. Pronto. Profundo não é difícil. Eu sei. Profundo é porque não é raso. Claro, que é fantástico. Profundo é como as relações humanas devem ser. Profundo. Esse sorrir revela a alma, sorrir é profundo. Querido. Claro, claro. E as pessoas vão, elas dão risada o tempo inteiro e também se emocionam. Então isso é muito legal. Legal. Isso é muito legal. Já vendeu seu peixe? Sim. Peça lotada, uma vez peça lotada, já que você falou aí que gosta da Dilma, eu também gosto da Dilma e faço questão de dizer, não sei se no sentido que você também gosta, como você está lidando com isso. Você falou, pô, a direita não vai, é um momento difícil. Eu tô com medo até, de, assim, não, na boa, eu tô com medo de dar viu... Bolsonaro, é só, na verdade, meu não, primeiro não, não. Medo é o Bolsonaro ser eleito, é um pelo amor de Deus, gente. Tem fase, amigo, eu acho super importante ter o Bolsonaro na democracia. Eu acho importante. Contanto que ele não ganhe. Mas é muito importante que ele não ganhe. Mas é muito importante as pessoas entenderem que ele é realmente a parada mais errada. É o caminho mais errado. Tipo, é um absurdo como isso está claro para mim e como eu tenho certeza absoluta do que se eu tô falando. Se as pessoas, sabe, não entenderem isso, então eu não, gostaria de não sempre merece fazer ele. As pessoas... Hã? A culpa não é do Bolsonaro, não. Não, a culpa não, não, não é, do é isso Bolsonaro. Que eu estou dizendo. Estou dizendo o seguinte, se a gente tem... No sangue, sim, mas... Se a gente tem uma nação que é conduzida para ou se posiciona para eleger um Bolsonaro, ela não está merecendo o Bolsonaro não. Nesse momento? Eu tenho uma impressão que é o seguinte, ó. Eu gosto da Dilma porque a Dilma é de verdade. Tanto é que tiraram ela porque ela não conversava com a galera, tá ligado? Tipo, ela não sabia fazer não essa política. Paciência. É, não, ninguém, num país machista realmente como esse, cara, ela não tinha essa inteligência política, talvez, que o Lula tem exacerbado
né, dessa inteligência de conseguir conversar com todo mundo e tal. Ela, talvez ela não conseguiu trocar ideia com a galera, que realmente a grande maioria é um bando de canalha, sabe? Ela não conseguiu trocar ideia com essa galera e aí, meu irmão, vamos tirar ela, porque não dá. É isso, entendeu? A questão dela ter sido boa presidente ou não, isso aí não é meu mérito, entendeu? Isso não é significativo na discussão, se ela foi boa ou não. Isso não é diferente. A significativa foi, tipo, eu gosto dela. Mas, não, eu sei que você gosta dela, mas é importante saber o que ela fez. Sim, né? sim. Se é bom, sim. Se não é. Também. Eu falei que gosto dela só porque ela me diverte, só isso. Eu não gostei, eu senti que mentiram pra mim na última eleição dela. Eu me senti completamente enganado, assim. Mas gosto dela, minha mãe. Mas não foi a primeira vez que você se sentiu assim na política, não. É, não, né? a questão é, tipo, de você. É, você fica vendo quem. É, você fica vendo realmente quem é vilão, você fica sentindo assim quem é vilão, sabe? Aí você fala, meu Deus, sabe? Esquece a Dilma, sabe? Esquece logo a Dilma, esquece essa galera, esquece o Lula. E essa porque coisa não, de... não são vilões, os vilões não e são vilões. E olhar pra ver quem é vilão e quem é bom moço é uma coisa que a gente também precisa passar disso. Claro, né? claro. O Lula pra mim é tipo um tio meu. Fazer pergunta, fala aí, Gabriel, vá. Na realidade, não é nem fazer uma pergunta, é dizer que eu sou um fã desse cara e essa peça eu vou divulgar. divulga. Um abraço, Edu. Um abraço, Edu. Agradeço, cara, pela moral. Tá acabando, viu, André? Mas deixando claro também, não vou votar no PT. Tá. Não vou votar no PT, eu sinto isso também. Não, não falo sobre política porque eu não entendo mesmo, mas eu sinto a política, né? Até agora ninguém vai votar no PT. Mas sabe uma coisa que eu sinto no Brasil que está acontecendo isso, por isso está rolando essa doença de se querer votar pelo pior? Eu, por exemplo, eu estudei sempre em colégio particular. Tá. E mesmo assim, eu não tive aula boa de história. A minha professora de história foi maravilhosa, a Marta Viviane, lá em Resende. Só que eu não tive... Eu me formei sem ser um conhecedor de história real do Brasil. Então, eu acho que se eu fui um privilegiado e não conheço de história... Imagino que não é. Imagine o Brasil. Imagine a grande maioria, a maioria das pessoas que não são privilegiadas. Então, você pega... Você tem um Brasil de, inclusive... Um país sem memória, né? Não, e a grande classe média... A classe média é a pior parada disso tudo. Que não tem a memória, não tem exatamente... Que sou eu, na verdade, né? Que essa galera que não tem o estudo, não conhece a história do Brasil. E nesses momentos que dá tilt... Todo mundo precisa de terapia. Então a impressão que eu tenho é que o Brasil precisa de terapia urgente. As pessoas estão querendo fazer essa terapia. Só que quando você vai falar do seu passado na terapia, a pessoa, mas como é que foi o relacionamento com a sua mãe? A pessoa fica assim, ó. Aí bate na panela e dá um tiro, entendeu? Porque ela não sabe o que fazer. Você tem que saber do seu passado pra poder. Claro. E as pessoas não sabem. E eu faço parte dessas pessoas, entendeu? E aí quando você tá numa crise... E que você não tem dinheiro para comprar um pão, a sua tendência é você proteger a sua família. É. E aí as pessoas acham que você vai proteger a sua família com uma arma. Entendeu? E aí, pô... Gente, não temos mais tempo. Vem aí Medrado, Luana Montargil. E dizer que Eduardo está em cartaz hoje com O Rei do Mundo, uma comédia sobrenatural no Teatro Sesc Casa do Comércio. Se a peça não for boa, o diretor é péssimo. Quatro... A peça é muito boa. Hoje, amanhã e domingo, sexta e sábado, 21 horas. Domingo, 19 horas. Os ingressos custam entre 28 e 86. Eu adorei. Cuidado com o de 28. Genial. Tem a pilastra. Ó, se você for de 86, você tem... direitos demais na peça. Você pode fazer um tazinho no camarim. Você pode se você comprar de 86, você sai pra jantar com a bilheteira do Teatro Casa do Comércio. Tanto hoje, quanto amanhã, quanto depois, você ganha chega lá meia. E faz assim. Faz assim, ó. Que isso, cara? Que isso? Paga meia entrada. Por favor, meia quando chegar alguém fazendo isso, gravem. E por mande favor. Pro programa. Isso, Mary grava. Se quiser também grava, que aí manda pra mim também, me marca, que também divulgo vocês. Muito claro, obrigado, parabéns, torço velho. Muito pra que todos nós que sejamos honestos, que estamos fazendo e ouvindo, tenhamos sucesso. Que os desonestos morram com dor. Mesmo assim, torço pra que morram com dor, naturalmente. Não quero assassinar ninguém. Mas que naturalmente morram com dor e com muita infelicidade. Porque atrapalha a gente que totalmente, é honesto. Totalmente, inclusive com a boca torta de Marieta. Boca de trombeta, vem aí Medrado, Luana, Montaginho e o Sintonia. Eduardo, você é massa, irmão. Obrigado. Beijo.
roda aqui é do povo. Onde se diz o que?